E aí vem mais um erro na série, né? Que eu já apontei lá no primeiro teaser. E vou botar aqui para vocês, que é Galadriel cavalgando com os cavaleiros númenóreanos, né? Ele lembra, de início, ele lembra aquela a cavalgada que o pessoal de Fingolfin fazia lá em Ardgallen, que eles costumavam fazer rondas ali, cavalgar com os cavalos né, do oeste e tal. Porém, a gente vê essa testeira aí dos cavalos, que é igualzinha, só muda a cor dos cavalos de Númenor, que a gente vai ver depois nas fotos. Que lá tá Mas é. dourado e aqui tá. Então. Mas são númenorianos, com certeza. Não, então, por isso que não é Ardgallen, né? O Fingolfin lá, cavalgando lá rumo a Angband, por causa dos cavalos. E aí vem mais um erro na série, né? Que eu já apontei lá no primeiro teaser. E vou botar aqui para vocês, que é Galadriel cavalgando com os cavaleiros númenóreanos, né? A gente pode. É, questão da Galadriel ser amazona, guerreira, vocês podem ver lá no TT próprio, né? Agora, o erro da cena é a Galadriel cavalgando com sela e rédeas, né? A Galadriel tá lá no, no, na frente e ela tá cavalgando com sela e rédeas, porque os elfos não usavam esses equipamentos. É, tem uma passagem onde o Gandalf que fala que é a maneira élfica de cavalgar é sem sela e rédeas, né? E eu vou ler aqui a passagem do capítulo A Palantir, lá de As Duas Torres, que é o seguinte. Não sabia que você montava em pelo, Gandalf, disse ele. Você não tem sela nem brida. Brida é a mesma coisa que rédeas. E o Gandalf responde: Não monto à maneira élfica, exceto em Skadufax, disse Gandalf. Mas Skadufax não aceita arreios. Ninguém cavalga Skadufax. Ele se dispõe a carregá-lo ou não. Se ele se dispuser, isso basta. Daí é problema dele garantir que você se mantenha em seu lombo, a não ser que você salte no ar. Então o Gandalf já fala que a maneira élfica de cavalgar é sem esses equipamentos, né? E essa citação vai em consonância com aquela na qual o Legolas monta sem sela e sem rédeas em Rohan. E a passagem está lá no capítulo Os Cavaleiros de Rohan e O Retorno do Rei. É a seguinte: Um cavalo menor e mais leve, porém indócil e fogoso, foi trazido para Legolas. Arond era seu nome, mas Legolas pediu que tirassem a sela e as rédeas. Não preciso delas, disse ele, saltando-lhe em cima com leveza. E, para espanto deles, Arond ficou manso e disposto sob ele, andando para cá e para lá apenas com uma palavra falada. Essa era a maneira élfica com todos os bons animais. Então, a maneira élfica, olha só, sem sela, sem rédeas, né, estribo, e era falando, né? Eles sabiam falar com os animais. Apesar disso, em A Sociedade do Anel, fala que o cavalo de Glorfindel tinha sela e estribos. E quanto a isso, o Tolkien explicou na carta 211, que foi um erro dele, um erro do próprio Tolkien. Ele falou o seguinte na carta para Rhona Beery, de 14 de outubro de 58. Suponho que eu pudesse responder, entre aspas, um ciclista performático sabe andar em uma bicicleta com guidão, fecha aspas. Mas, na verdade, rédea foi casual e descuidadamente usada para o que suponho que deveria ter sido chamada de uma testeira. Ou melhor dizendo, visto que freio foi adicionado há muito tempo atrás, o capítulo 1 foi escrito, é 1:12, capítulo do livro 1, capítulo 12. Foi escrito bem inicialmente. Eu não havia considerado os modos naturais dos elfos com os animais. O cavalo de Glorfindel teria uma testeira ornamental, portando uma pluma, e com as correias ornadas com joias e pequenos sinos. Mas Glorfindel certamente não usaria um freio. Modificarei rédeas e freio para testeira. Então o próprio Tolkien se corrigiu aí, né? Nós podemos supor, então, que aquela citação do Silmarillion, quando ele fala que Curufin, saindo de lado, abaixou-se e puxou Lúthien para sua sela, lá no capítulo de Beren e Lúthien, também é um equívoco. Primeiro, porque o Silmarillion não foi revisado pelo Tolkien, né? A gente sabe que ele foi editado pelo Christopher. E, em segundo lugar, né, a própria carta do Tolkien, que eu acabei de ler, explica que ele se equivocou quanto às rédeas e o freio. Então, é tudo isso aí para explicar esse pequeno erro aí, né? Da Galadriel cavalgando com sela e tudo mais. Então não tinha isso. A maneira élfica era cavalgar em pelo, sem nenhum equipamento e na palavra, né? Convencendo o animal a lhe carregar.
A gente tem alguns pontos que o pessoal do chat comentou aqui. De fato, nos filmes de Peter Jackson, todo mundo usa sela, né? Então, Arwen, Legolas, todos eles usam sela, ou seja, como os homens cavalgam. E teria um problema, não logístico, mas um problema físico mesmo. A única forma de fazer isso seria fazer uma sela verde e extrair ela por CGI, né? Mas isso não é problema para a Amazon, né? É verdade. Grana não é problema, né? Só ler aqui o superchat. Parece um detalhe besta, mas é assim que eram os elfos, né? É importante para o Tolkien. O Tolkien parou para pensar nisso, para responder. Então, não é um detalhe besta, na verdade, no fundo, né? É uma forma de se entender melhor os elfos e a forma como eles lidavam com a natureza, com os animais. Mas foi o que ele falou também. Ele falou um ciclista performático, alguma coisa assim. Quer dizer, uma pessoa que anda com aqueles monociclo, assim, que faz umas coisas, ele obviamente consegue andar numa bicicleta normal, é mais ou menos isso. Então, assim, a Galadriel ou qualquer elfo consegue montar de qualquer jeito. Essa seria a questão, né? Com ou sem sela. Ninguém tá reclamando aqui da sela aqui, então tá. Desde o início a gente fala. Nossa função aqui é mostrar as diferenças do livro para a série, né? Então essa é uma delas. Não estou reclamando. Nenhum problema, pode manter as telas. Seria exigir demais, né? Mas tem outro ponto aqui que a gente vai falar na frente que também é parecido. Exato.